Os 4 partidos hoje fazendo missão de Rocket, aí vai de Random com Link Skyrocket. Tadinho do Saul. Égua. Tem um FPS que fica bem mais estável e não fica travando. Entendi. Mais rápido no jogo, cara, aprender as mecânicas de movimentação. Dash, jump, fast fall. Isso ajuda muito. Ops, sem querer. Joga por você. Oi, Pagolin, como é que você tá? Tudo bom? Ops, saiu errado. O Lix usa peruca, quê? Ops. De novo. Oxi. Morri?
Ah, travou. Bem na hora do true combo. Droga, ele é da GP. Trava mais. Gente, o que vocês acham dessa semana? O que vocês acham? Essa semana a gente jogar algo diferente na live. Que nem fez a skin que eu pedi. Ah, era isso que tu tinha falado antes? Se tu tinha, podia fazer uma skin pra mim. Ué, pede com os pontinhos do canal aí, mano. Obrigado pelo follow, meu querido. Seja bem-vindo. Posso falar alto na torre, desculpa. Fiofó. E aí, chego no finalzinho. Enquanto você tá aí na tela final, eu fico aqui, ó. Dançando, tá ligado? E aí, o que, que vocês acharam do vídeo? Curtiram? Espero que tenha curtido o vídeo. É isso aí, dá um likezinho também. Não esquece de seguir na Twitch. Canalzinho principal também, link na descrição. E aí?